comer. Você tá doido, amigo? É meia hora que eu tô esperando. Meia hora que você tá doido. Brasília, fazendo conexão. Ó, escutando o áudio do Drutz. Eu quis mandar um áudio pra ele, ó. Muito orgulho dele. Postar esses stories aqui, ó. Postar esses stories aqui. Do espaço dele, né? Todas essas motos. Legal demais, né? Olhar pra trás, ver que lá atrás a gente, era tudo muito difícil, nosso esporte muito caro e precisava de ajuda de um, de outro, tudo emprestado, tudo velho, tudo equipamento quebrado, e a gente remendando e fazendo o negócio acontecer. E hoje as coisas têm ganhado toda essa proporção. Massa demais. Bora descer, tem que ir. Tá em Brasília. Vamos fazer conexão aqui agora. A gente está testando aqui um expansor de tanque, né? Na verdade, isso daqui não foi projetado para essa moto, isso é uma baita gambiarra que a gente fez para ver se funciona. Por quê? Nas motos do Mundial, por exemplo, a gente vê muito os tanques extremamente longos e compridos. Isso faz aumentar a distância entre o quadril do piloto e o guidão, como se a moto ficasse mais comprida. E isso ajuda muito a se posicionar, principalmente para quem é mais alto. A gente consegue trazer mais peso para trás, para a roda traseira, porque o tanque ele é projetado para uma pilotagem de rua, né? Então ele acaba sendo um tanque mais baixo, um tanque menor. Já numa tocada mais racing, um tanque mais comprido ajuda bastante. Então, a gente está desenvolvendo isso daqui para a Ninja 400. Eu trouxe isso daqui da Ninja 400, não tem nada a ver com essa moto, mas a gente vai fazer um teste, né? Então, teoricamente, o tanque termina aqui. O que eu fiz? Eu deixei o tanque mais longo, mais comprido. Isso vai projetar meu corpo mais para trás, vai aumentar a minha área de contato externo da coxa durante o posicionamento e vamos ver se vai funcionar. Por que vamos ver se vai funcionar? Porque pode ser que esteja comprido demais. Se não funcionar, é porque precisa de ajuste. Deixar mais largo, deixar mais redondo, deixar menor, maior. Enfim, isso daqui precisa ser projetado. Então, como não é dessa moto, isso daqui a gente está desenvolvendo para a Ninja 400, a gente precisou fazer essa gambiarra ridícula aqui com silver tape, mas é o que tem para hoje. Se isso daqui ajudar, trouxer resultado, é o mais importante acima de tudo. Separando aqui os pneus agora, tudo que sobrou da etapa passada, sempre sobra todos os pneus usados e alguns ficam em boas condições, outros ficam em condições que não dão para usar mais, como a gente tem muitos treinos. A gente está fazendo a distribuição e organizando agora e montando a estratégia de qual pneu a gente vai montar para o começo do treino, que é um treino mais para soltar, encontrar as referências de pista,
para o segundo treino, que a gente já vai estar atacando mais, já está mais encaixado e mais à vontade com a moto, e para o terceiro treino, que é a hora que tem que vir o melhor tempo, né? Então a gente vai distribuir a organização dos pneus conforme a necessidade de cada entrada. Então estou vendo o que a gente tem para a gente organizar da melhor forma. E aí a partir de sábado a gente começa a usar só pneu zero. Talvez a gente já coloque algum pneu zero amanhã, vai depender do rendimento, vamos ver. Um é o que está melhor entre os três usados. Dois é o segundo melhor, três é o piorzinho. Aqui, ó, um e dois, né? São dois pneus bons. Esse daqui é o melhor, esse daqui é o segundo. E aqui são, aqui tem um parzinho quase zero. Dia 1. Acordando ainda, time. Bom dia. Primeiro dia de treinos livres. Pá, tudo bem? É um dia muito importante, estou bem empolgado, porque a gente fez um excelente trabalho entre uma etapa e outra. Treinos de moto excelente no kartódromo, treinos físicos muito bom, se superando. Então, estou muito animado para começar o final de semana. E a gente tem pouquíssimos treinos no Moto 1000GP, isso é um pouco ruim. Então, a gente treina 3 vezes por dia, 2 vezes por dia. Acaba que a gente chega na corrida de sábado ainda muito desencaixado e muito longe do setup da moto. E nessa etapa de Goiânia em específico vai ter o track day junto no evento. Então isso vai proporcionar mais tempo. A gente fez a inscrição no track day, vai proporcionar mais tempo de pista. Ao invés de ter 3 entradas, a gente tem 7 entradas hoje. Então, porra, isso vai ser top demais. Vai ajudar muito a fazer volume e hora de voo para acertar a moto. Então vai ser top. Vambora. Vamos para cima que promete. A gente já não andou, ó, vamos limpar a câmera aqui, ó, gravando. Já não andamos nessa pista, já andei várias vezes. Mas eu preciso encontrar as referências de novo. Na verdade, eu sei onde elas estão, mas eu preciso encaixá-las, né? Então a gente vai entrar na pista agora, o pneuzinho tá um pneuzinho meio velho, sem muita borracha, porque não vamos forçar muito, o objetivo é encontrar o traçado, se soltar com a moto, ver como é que a moto... Como é que a moto tá, se tá tudo certo, se tá tudo encaixado e pronto pra gente começar a acelerar mesmo. E dar uma aquecida no corpo e colocar a mente em movimento, né? Quando a gente não tá andando de moto, a gente tá parado e tá só pensando. Quando a gente tá andando de moto, a gente tá em movimento. Então a mente, ela tá focada e concentrada nas coisas em movimento acontecendo. E isso daí precisa de um aquecimento. Você não entra com a mente já, pum, 100% focado. Precisa aquecer. A nossa primeira entrada de pista é pra isso, pra ver as condições de pista também, né? Nenhuma mancha de óleo, nenhum remendo no asfalto novo, algo que da última vez que a gente andou não tinha, ou até mesmo uma ondulação nova, muito comum nos autódromos que correm stock car, Fórmula Truck, que forçam muito o asfalto, criam novas ondulações.
E isso daí muda tudo, né? Porque a gente não pode forçar tanto quanto a gente já forçou um dia ali, tá? Então, essa é a nossa primeira entrada, esse é o foco. Entra sem nem estresse, sem nem ansiedade, pressão, nem nada. É só pra rodar e ver se tá tudo certo e aquecer. Deixa eu ver, essa é a nossa segunda pele de lançamento, né? Versão 2024. Ainda nem foi lançada, estamos fazendo a estreia dela ao longo desse final de semana. Pensa numa segunda pele tesão. A gente mudou de fornecedor, mudamos o tecido. É um novo produto, não só um novo design, né? O design anterior, para quem já acompanha o Professor há tempo, principalmente no Instagram, que a gente estava produzindo, a gente produz conteúdo constantemente. Sabe que nós tínhamos um modelo antigo de segunda pele que a gente já não vai mais utilizar, e essa nova versão 2024. Tecido absurdamente gelado, fino. Olha o quanto estica isso aqui, ó. Então você se sente completamente solto, leve, fresco e escorrega dentro do macacão. Pra você que anda de jaqueta, de gordura ou de couro ou de macacão, você tem que andar de segunda pele. Se você não anda, não usa segunda pele, você tá perdendo, tá? Mas vou fazer o seguinte. Possivelmente no momento que esse vídeo aqui for lançado, talvez aí... A gente ainda não tenha feito o lançamento da segunda pele, que deve levar uns 2 meses, umas 2 semanas ainda. Porém, de qualquer forma, vou deixar o link aqui na descrição. Se quiser adquirir uma segunda pele de piloto para você poder andar aí nas estradas e passear, o link vai estar aqui embaixo. Se você está vendo esse vídeo 2, 3 semanas depois do momento que ele foi lançado, já vai ter acesso à nossa loja, comprar no site que você tem em casa. Soltar a terceira. Tá. E também é bem no ponto que eu tô de power slide. Mas a segunda aqui, ela como é que ela tá? Ela tá boa. Tá boa, tá boa. Tá boa, tá. A gente vai mudar, ela fica um pouquinho mais solta. Não tem problema. Tá, bom. Tá de boa, tá tranquilo. Tá bom. E aqui, ó, mesma coisa, ó. Aqui, ó. É bem aqui. Essa não é essa. É. Então, ó, eu pego o ápice de tudo aqui, parte interna da zebra. Tá. Aí eu espalho, só que eu não chego do lado de fora, venho pra cá um pouquinho da metade. E pra cá da metade eu venho buscar essa parte interna aqui. Certo. Durante todo esse círculo aqui, ó, esse ponto aqui, o giro tá baixo, tô crescendo. Só que a partir daqui, a moto já começa a escorregar e ficar mais agressiva. Não esgotar. Não, o problema não é que falta margem, o problema é que ela falta margem também. O problema é que ela começa a escorregar. E bem aonde eu tenho que ir com ela lisa escorregando até a zebra de fora, acabou a marcha, eu tenho que bater uma marcha bem aqui, ó. Soltar a terceira bem aqui. Então eu vou conseguir empurrar aqui
pra cá. O que aconteceu aí? Fizemos a primeira entrada de pista. Vocês devem estar vendo o professor tudo remendado assim. Vixe, que aconteceu alguma coisa. Não dizer nada. Porque é manutenção. A pista de Goiânia, ela tem uma característica, né, de sobrecarregar muito os braços. Tem muita saída de curva que do meio da curva para frente acelera tudo. E numa 1000 cilindradas despeja muita potência. Então igual no carro, tá forte, quando você acelera, ele te joga para trás, você cola no banco, na moto, forte é a mesma coisa. Que não tem o banco para você apoiar, então todo o peso acaba ficando nos braços. E o que eu tô fazendo aqui é, já senti que pegou o antebraço, já começou a fadigar. Eu tô tratando o ácido lático para não deixar ele entrar para dentro da musculatura, porque senão o antebraço vai ficar dolorido e perder força o final de semana inteiro. Então já tô cuidando, fazendo uma manutenção aqui para evitar que piore. Isso aqui é experiência de quem já sofreu com antebraço várias vezes. Vambora. Que é a hora que eu tô dando mão, acaba a marcha bem nesse meio, bem no meio do mini power slide, eu tenho que dar um forte. Você tem pra direita, né? Só retinho ali. Você tá tirando a mão muito cedo ali. Dia 2, bora time! Hoje é segundo dia por aqui, hoje tem os treinos classificatórios agora na parte da manhã e à tarde tem a corrida 1, né? Para você que não conhece o Moto 1000 GP, o Campeonato Brasileiro de Moto Velocidade, ele tem duas corridas por final de semana. A primeira é no sábado, um pouquinho mais curta, acho que 12 voltas, 10 voltas, e a segunda corrida no domingo. Então são duas corridas por final de semana. Ontem foi um dia top demais, muito trabalhoso, muito trabalho, mas conseguimos ter um avanço gigante, tanto na pilotagem quanto no acerto da moto. Para quem não está acompanhando no Instagram, né, não sabe do processo, a gente pegou uma Ducati, a gente entrou para um time esse ano, né, que anda de Ducati, então está sendo uma experiência nova. A Ducati é uma moto completamente diferente do padrão da Yamaha, BM, Kawa, Honda, que é muito mais fácil você se adaptar de uma moto para outra. Então a gente está nesse processo de transição e estamos na terceira corrida já. A cada corrida a gente ganha um grande avanço, ganha intimidade, cada vez fica mais à vontade com a moto, entende mais a moto para conseguir buscar o melhor acerto, o melhor ajuste. Porque para quem anda no limite a nível profissional como a gente, o ajuste é tudo, né? Para a gente abrir mais espaço, mais margem de limite. Então ontem, de tudo que a gente já fez até agora, foi o maior avanço que a gente teve. Estou super feliz, vamos para cima hoje, porque Deus está com a gente, está cuidando de tudo. O professor fez um bom trabalho de treinamento na parte física entre uma corrida e outra, e os treinos de moto também, então tá tudo conspirando pro bem, vambora.
começou o dia hoje, tomando muito cuidado e tudo mais, mas 5 ou 6 pilotos caíram no mesmo lugar, né? E eu queria falar para você o quanto Deus é importante e o quanto Deus cuida da sua vida e cuida o tempo todo da gente. Eu estava super concentrado e focado para entrar agora no último treino que antecede a corrida, que é o treino só dos 9 pilotos mais rápidos. O treino que eu tenho que me arriscar e buscar me superar o máximo possível. Eu entrei para a pista, é somente 10 minutos, isso dá para dar 4 voltas, então não tem margem para erro. Se errou, você perdeu aquela volta, já é um problema. Eu entrei para a pista, vim completando a volta, chegando perto de entrar na curva que antecede a reta, comecei a acelerar para embalar, para entrar quente já, e a entrada do box é na entrada da curva que antecede a reta. Eu saí, vim quente para poder embalar. Quando eu fui dar marcha, cadê meu câmbio? Puta merda, meu câmbio quebrou, o pedal de câmbio, pedaleira. Peguei na hora, já pum, recolhi pro box, foi em cima. Já recolhi pro box para vir o mais rápido possível para os mecânicos tentar arrumar. E nesse momento eu sentei, me concentrei, mantive o meu foco, porque se eles conseguissem terminar, eu ia ter 2, 3 minutos para dar 1 ou 2 voltas, que ia definir a minha posição de largada de sábado e domingo. E no momento que eu tava ali aguardando, eles trabalhando duro ali pra ver se ia dar tempo, deu bandeira vermelha. 2 novas quedas no óleo. Então assim, quanto Deus é maravilhoso. Ele me tirou da pista, ele me tirou da situação pra que eu não me envolvesse naquilo. Então, às vezes, principalmente dentro de um esporte perigoso, né? A gente que é apaixonado por motos de alta cilindrada, você precisa nem sempre sentir, mas saber ser grato, saber olhar por um outro ponto de vista. Ele tem uma queda, talvez poderia estar machucado agora lá no ambulatório, no hospital, enfim, 2 pilotos caídos. Então Deus está cuidando da gente o tempo todo. É importante que a gente sempre seja grato. Aconteceu um problema? Não reclama. Olha por um outro ponto de vista, que aquilo ali pode ser algo que vem lá de cima e está te tirando do pior. Finalizamos a primeira corrida de sábado, sentimentos positivos de ter recuperado muitas posições, mas um pouco chateado com uma falha técnica antes da largada, que comprometeu completamente a minha largada, a moto não arrancou, e enfim, acabei indo, não sei se para último ou para quase último, tive que fazer uma prova de recuperação. Chegamos em sexto, na geral, muito feliz com o quanto eu consegui recuperar e o ritmo que eu coloquei, o tempo que eu virei e também fisicamente como eu me senti. Isso me deixou mais forte para a corrida de amanhã e vamos para amanhã. O final de semana está sendo maravilhoso, super positivo, não deixou de ser positivo por conta disso, só impactou com certeza no resultado final e na disputa pelas posições mais à frente. Mas a corrida é isso, time, vamos embora. Agora é descansar, se preparar para amanhã, porque amanhã é realmente a corrida mais importante. Bora, obrigado pelo carinho e a torcida de todos vocês. Tamo junto. Até depois do fim. Vamos. Dia 3. Então, time. Hoje é dia de corrida. Tô super empolgado. Ontem a gente fez a primeira corrida, que foi uma referência, né? Pra eu poder ter uma base, ter uma noção do que esperar pra hoje. Estava com bastante medo de como que o meu corpo ia reagir, porque eu estava bem dolorido. Na sexta-feira a gente fez um trabalho muito intenso e fisicamente foi muito desgastante. Então, estava com medo de quebrar fisicamente, né? Chegar no meio da prova e o corpo não aguentar. Mas não, pelo contrário, porra, sobrando físico. Foi muito legal. Então, para hoje eu já sei o que esperar, já sei como é que o corpo vai reagir.
Estamos rápido. Temos ainda coisas a melhorar na moto que a gente vai testar agora no warm-up de manhã, que é o primeiro treino do dia, para buscar mais evolução dela, extrair mais limite. E vamos embora. Vamos para cima. Aí fui testando. Porque se eu ficar forçando, só vai derreter. Aí eu voltei pro foco. Vou colocar outro, esperar até o final e colocar no palco. Exato. As partes pretas da banana eu não gosto. Fechamos o final de semana com chave de ouro, muito feliz com o nosso resultado da corrida de número 2. A gente conseguiu colocar um ritmo muito bom, conseguimos garantir o sétimo lugar, cada vez mais perto do ritmo do pelotão da frente, conseguimos diminuir a diferença, que na primeira e na segunda corrida ainda eram muito grandes. Então, um trabalho passo a passo, com calma, para não fazer besteira e acabar caindo. E na próxima etapa a gente vai estar ainda mais forte, o professor vai treinar ainda mais fisicamente, ainda mais de moto, para a próxima etapa a gente vai acertar cada vez mais a moto. Ainda não chegamos no cenário perfeito dessa moto, é uma luta e uma busca por pequenos detalhes de acerto de suspensão, chassi, geometria, entre outros detalhes, para permitir que a moto seja cada vez mais rápida e tenha cada vez mais margem e limite para entrar nas curvas, contornar as curvas e sair das curvas com mais velocidade, que é o que vai permitir um tempo de volta cada vez mais baixo. Fechou? Obrigado pela torcida de todos. Sei que todos estão esperando um pódio. O professor está trabalhando muito para isso. Ainda não é a nossa realidade atual, mas a cada etapa a gente está mais perto disso e a gente vai subir no pódio ainda esse ano, eu garanto para vocês. Eu vou trabalhar duro, vou dar o meu máximo para que isso aconteça. Fechou? Tamo junto, time. Estar...